A distância vai tomando muita bala. Olha o Turzin. É do Moldemo. Você tá mal dele. Vai tomando o primeiro jogador. Mais um Luca, mais um pro chão. Vai finalizando. É o 4v2 agora. O Turzin foi dropado. Savitar fazendo a boa. O Lucas se mantém por ali também. Turzin já deu adeus. Olha a K9. Incomodou demais a Noise. Quero a Cruz. Vai mandando muita bala. Será que a Noise faz a boa? O K9. Vambora. Porque esses lobos estão demais. Olha ele da Cruz. Vai levando. Vai inalando. A Ibed vai cruzando pro chão. É o 2v2 agora. Se o Jordan cair, complica demais. Vai demorar mais um jogador. Olha a K9 incomodando. Será que agora é tudo com ele? Olha o Luca. Vai colocando o final no chão. É o V1 agora. Ô, Luca. Vambora, garoto. Solta isso. Tem bala. Conseguiu risar. É o 2v1. Agora eu quero ver a Noise podendo fazer a dobradinha. Vai finalizando o primeiro jogador. Eu quero ver Savitar mandando muita bala. A VSS vai cantando. Olha essa Balbal. Vai fazendo por ali. O Jordan mandou para novamente. Eu quero ver Luquinha. Calma, garoto. Nossa. Sabe? Nossa Senhora. Luca. Você o deboche no Grand Slam e tá jogando muito bem. E olha o Amorim, tá sendo engolido. Amorim, ele já foi explotado, muita bala tá sendo recebida por ali também. Mais Marcelo, o primeiro jogador. Marcelo vai tomar nas que dói. É o 3v3 agora. Amorim faz aquela surpresinha. O Deft, atenção, causou. E olha o Pandora, vai caindo por um. O Solid tá sozinho. O Gil vai dar esse suporte maroto. Agora é o 3v1. O Amorim se mantém, vai finalizando. O Solid vai mandando muita bala. O garoto vai se complicando demais. E hoje é tudo nada pra eles também, Brunão. Hoje é tudo nada pra eles, mas o AKZ acabou de cair. O AKZzinho, o AKZ é de Azer, mas olha ele, GB, vai colocando mais um bruxão, o Kaique, vambora, porque o Kaique com cara, ele é diferenciado na bala, porque agora eu quero ver, o Gesara se mantém, vai riscando por aqui, nossa senhora, e olha o GB, é o VU, FN, foi exportado, que vai mandando muita bala, a linha de plasma na mão dele, com a M60, o Six vai colocando os trilhões, não é 6 não, filho, é trilhões na cara, e o PGzada agora tá sozinho, e o coach vai ter que ser perfeito, porque uma tropa GG diferente e agressiva agora, hein, Bruno? Ela foi agressiva, basicamente ela foi buscar a safe, tomou uma blitz na ponte, conseguiu se reposicionar. A equipe da Angels acabou tomando o famoso e tá lá o corpinho estirado no chão, o 6ix9ine. Leboy, eu tô curioso, vocês aqui misteriosos, Leboy, pelo amor de Deus. Ai, segredo, descubra, hashtag descubra. E aí, meu chat? E aí, meu chat? Fala aí, passa essa cal aí. Manda na... Nossa, baque! Vai colocando o primeiro jogador pro chão. Olha ele, garoto Pitbull, se mantém no baquezinho, tá liberando muita bala, já vai dando muito dano. Olha ele, coloca mais um, é o 4v2 agora. O garoto X5 misterioso vai colocar mais outro. É o TG1, olha esse amasso! X5 já faz squad wipe e fala, Leboy, muito obrigado, seu pé quente! E... 2-3. Olha, é confronto que pode mexer na tabela. E olha o garoto DKzinho, o garoto Luca foi dropado. A nós agora a situação muito complicada porque tem uma Muzzle Creep chegando. Olha os 10 e vambora. A top 10 para dentro da escolinha. A situação do nós é muito complicada agora. O Jordan vai ter que fazer o clutch perfeito. Jordan complicou, hein, garoto? O Jordeus complicou e ele fica tranquilo porque a trocação agora é entre a top 10 e a galera da... Eita, Amorim. Muito olha bom, a top 10. Já vai chegando muito agressiva. O Olse, ele tá na captura do Jordan. É beijo, é tchau. A top 10 que a gente não conseguiu assistir ontem tá chegando hoje. Ontem não foram tão bem, deixaram muito a desejar, começaram na liderança, mas parece que o comportamento hoje tá diferente. Nossa, Baxi, olha essa K98, vai cantando, o avanço acontecendo, o Hulk vai esquentando, granadinha vai sendo feita por ali também, já vai explotando, olha essa balinha, Baxi coloca no chão, vai demorar mais um jogador, que isso! Top 10! Vocês são o deboche! É sem pena! Nossa, Baque! E olha ele, vai mandando muita bala. A X5 veio diferente. Era esse o milagre que o Neboy tava vazando. Eles vão ter que jogar muito. E já estão jogando muito bem. Já é um top 6 e a top 10 vai se complicando. Ô, Baque! Que isso, garoto? Que isso? Mas agora tem uma Dragões marcando na escola. E olha o Kaique, não, perdão. Olha o 6ix9ine. Mas o garoto misterioso se mantém. Cara 8 vai dando muita bala. A BD vai marcando. O avanço tá acontecendo. Nash se mantém por aqui. É o nosso MVP. A Tonton vai cantando. O Baque foi dropado. A X5, posição complicada, porque os dragões não deixam chegarem a nós. Sensacional.
E olha esse confronto aí. Olha, Dragões, os nossos atuais líderes. Eles estão jogando muito bem. Já é um top 4 contra. 4 abates e agora é tudo ou nada. Olha que bololô. Skrelly, que balinha linda. Colocou o primeiro pro chão. O avanço vai sendo feito. Uma tropa GG tomando muita pressão. O avanço, Skrelly vai pro janelinha. Johnny no corre. E ele não tá de dual backing. Ele tá com as apenas P40 no coldre, e agora é tudo ou nada, porque tem uma B4 também. A B4 que tá na lanterna, não tá brigando pro título, mas eles querem brigar pela honra da B4, porque a B4 é uma guilda e uma organização de muito respeito, hein, né, boy? Com certeza, já fui da B4, Bakio também. A B4 tá em busca aí de voltar com o seu nome pro competitivo fortão, e os times estão bons, mano, estão muito bons. Será que essa B4 vai comandar tanta tropa? E a Dragões, e olha uma top 10 caindo na 4ª colocação, hein? Gente, a Dragões, nesse exato momento, já pode abrir uma gordura. E agora, a Safe vai fechando. A B4 tá no baita posicionamento, né? Que se manda pra ali na parte superior da casinha. É cara 98 na mão dele. O garoto é o Kuruma, Mac, Trey e o Tifu. O Tifu! Cuidado pra você não... Vambora, filho. Segue. É coisa linda. Nossa, Next já coloca o primeiro pro chão. O R7, esse trem virou brilho. Enquanto isso, o Next se manda por aqui. É cara 98 na mão dele. Alpin também, mandou muita bala. Skrelly vai colocando o Mac pro chão. Olha, Dragões movimentando por aqui também. O Kuruma dropa o 6. A tropa já é um top 3 pra eles. Movimentando. Jones e a P40. Olha o salto, já vai caindo, sendo dropado. A P4 cai cedo. Agora é Dragões. O Buia. Garoto Splash vai puxando ali a sua granada de flash. O garoto Splash. E eita, o Yaris. Nossa senhora! E olha o Léo Zex. Vai colocando o primeiro pro chão. A vantagem agora é da tribo de Manaus. Será? E olha o Manois e pra cima do AB4. O Luca. Outra em bala. Cuidado. Porque tá muito machucado. Cozinha. O Luca vai finalizando o jogador. Vai colocando mais um. Pluma vai caindo. Vai por mais outro jogador. Da Cruz. Agora só tem mais um jogador. Noise, faz a bomba. Confirmada. Já passa, hein, mano? Já passa a tabela da BD, hein? Rapaz, será, Boy? A top 10 agora tem que se aproveitar. O top 10 é sem vacilo. E olha ele, pesquisada. Vem que... Granadinha na mão. Já foi plantado por ali aquela mina. Ih, rapaz, vai ser mais de homem. Olha as Pokébola. Vai dando muita bala. Vai dando para o primeiro jogador. Já vai dando para o segundo jogador. Olha esse amasso. Colocou 3 pro chão. Pitbull. É 1v1. Olha esse amasso. Au. Pitbull. Amigo, e olha, a safe é a famosa safe dos trailers. A equipe da Noise apostou do lado esquerdo e pode se dar muito bem, porque essa safe dá uma pequena trollada, eles vão pegar todo mundo descendo. A tropa vai trocando com a equipe da Deuses. E olha o garoto Hulk, já tá fortão, é tudo com ele. O Alisson tá no chão, a Deuses podendo cair, mas o Kaique tá sozinho. Vambora, Deuses, vambora, Hulk. Mostra que você sim tem o superpoder, mas Kaique vai avançando. Hulk! Eco, pronto direto. E olha, a top 10 vai marcando. Marcelo vai mandando muita bala. O garoto Pitbull se mantém por ali, colocou o primeiro jogador na cara dele. Mas isso aí. Eco, pronto, vambora. É um tete-a-tete 0. É um 4v4 que a galera está querendo. Enquanto isso, Pitbull mais recuado, macro. Não vai esquentando granadinha, fazendo a boa. Não vai destruindo dano pra ninguém. O Marcelo se mantém lembrando que não vale mais pra Moino. Nossa, Kizinho ficou machucado. E eita, tio! Vai colocando o primeiro, vai colocando o segundo, vai colocando o terceiro. A TG podendo cair cedo também, meu Deus do céu! Segunda queda, e o novo líder no caso. O novo líder, e eu vou te falar, o Marcelo é... Olha o Jordan! Isso, Brunão, não dá tempo nem de falar, porque olha, o Noise, se quiser liderança agora, nossa senhora, aí sentou de brinks, olha ele, um garoto Gil, já mandou muita bala, podendo afogar o jogador, o Lucas já foi afundado, o Dacro em cima do Planir, é apenas 2 jogadores, é um 3-2 agora, mandou muita bala, vai se mantém, o Jordan tá lá na retaguarda, mandou muita bala, o Dacro foi dropado, a situação agora ficou complicada demais, Bruno. É aquela história, eles apostaram na safe dando uma trollada. O problema é que se não trollar e tiver alguém no pedrão, você não sai. Não tem como passar por ali. Eles apostaram nessa passagem e acabaram se dando mal. Nossa senhora! E olha quem pode ser o anjo da guarda da Noise. É uma Deus. O Deus diz, vambora, porque já colocar primeiro. Tem mais X5 chegando por ali também. A X5 já tá no miolo da safe. O X5, será que agora? Ô Jordan, fica quietinho aí, porque a torcida da Noise é tudo contigo. Mas a top 10 não quer deixar o
o Gil, o Pax, Amorim. Vambora, garoto, porque agora é uns 3 jogadores não estão na safe e a X5 vai punir todo mundo agora, hein, Bruno? Existe um mundo que o Jordan dá esse bué. Não acredito, Bruno. Não acredito, mas eu acredito sim. A DR vai caindo na sexta colocação. Olha Deus, vai tomando muita pressão. O Hulk, calma, né, garoto? E se complicou demais. Olha, X5, hein? Ih, rapaz. Olha que situação. Essa boca agora deu ruim demais, Bruninho. O garoto misterioso, tá mandando muita bala. Já vai colocando a nós. É top 4 pra nós. A top 10 ainda tá viva. Tá pegando fogo. A X5 podendo dar um buia. É 3 equipes. É um 4v3. Oh, Deus. Vambora, sai dessa grua. E olha o Ai, tá colocando o meu jogador X5 pro chão. Adeus, se mantém. Vai. Nossa, que isso? Ô, misterioso. Essa mata linda. Era top 10, se complicando. Tá sozinho por ali. Amorim vai fazer um milagre mais do final. Top 10. É beijo. É tchau. É lobby. É o 4-2 agora. Olha, X5. Leboy tá dando muito sorte pra top 5. Perdão, top 5 nada, filho. É X5 que pode pegar o top 1. Nossa senhora, que isso? Olha essa carabina. Eu quero saber quem é esse garoto. Ah, está sozinho. Mandou muita bola de misterioso. Da equipe daquela... Opa! E opa! Nossa! Olha, Luca, já vai dobrando o primeiro, já vai finalizando o jogador. A nós agora vai ter que jogar demais porque lá tem uma... Nossa senhora! O da Cruz, cuidado com essa bala, porque bateu agora, dropou ali o Luca, já fez aquele gel, tá safe, a B4 vai fazer... Ó, digo mais, hein, Brunão? A nós tem que tomar cuidado pra não entrar no sanduíche agora, hein? Então, eles estão subixados e a equipe da K9 achou que os jogadores estavam trocando por outro lado. O Jordan já tá no chão, a equipe da nós pode ter problemas. Olha a complicação, enquanto isso da Arquezeira. Vai parando a mira nós. Nossa, Tifu! E olha, Tifu, vai colocando o Luca pro chão, já assim foi feito. Se finalizar agora vai ser muito complicado. A Calab tá chegando por ali também, avassaladora. Tifu, não para de mandar bala. A Alquezeira vai cantando. Eu quero ver agora. Vambora, filho! Vambora, Jordan! Porque agora é tudo ou nada. E a Calab desfalcaram com apenas 3 jogadores. E não pode marcar vacilo agora, hein? E olha, a Calab tá chegando. Nada! Chupetou! Uai! Olha, a B4 foi pra festa também, hein? Oi, B4! E olha, a B4 vai surpreendendo demais a K9, mas o garoto Kuruma coloca o primeiro pro chão, R7 foi dropado, agora nós podendo fazer mais do que a boa. Será que faz a perseguição? Jordan movimentando, a RPC faz o conta dele, colocou o primeiro pro chão, Darkzero já foi finalizado, já estão 2 abaixo da mão da nós. E olha só como é o jogo, olha só como é o Fripa, e o K9, é beijo, é tchau, é lobby. E a tropa da B4 sem perder nenhum jogador. É um 4v4-0. E olha o Jordan vai ser botado. Nossa senhora, que gel rápido. Safe do safe. O Jordan vai recuando por ali também. A B4 na movimentação. Olha essa bala, Luca. Ficando muito jogador por ali. Luzinho foi dropado. Luca tá muito machucado. Josinho foi feito sinceramente sincero. Olha ele, o Kuruma. Jordan vai caindo. Olha a B4. Tá vindo pra cima da nós. Se cai agora complica. O da Cruz deu a primeira pinada. Agora é tudo com ele, da Cruz. Vai demorar o primeiro jogador. A B4 vai vir. Do zona. O da Cruz. Agora é tudo contigo. Meu Deus! Noise! É beijo! É tchau! É lobby! E o bandeirão claro me fala: o Noise, calmou, porque a gente tem uma B4 e já tem gente chegando em ATG, Brunão. É a TG chegando, é nós e se despede desta queda e pode ser muito complicado para eles se a top 10 ou a Dragões fizerem, principalmente a top 10 foram muito bem, as últimas 2 quedas vão ser caça à equipe que tá na frente, mas quem não quer saber de nada é a equipe da TG que chega, trembala, Leua, onde estava acontecendo a trocação, muito prejuízo para nós, mas a gente vê a TG vingando ele, isso, então, vou ser sério, foi um mérito da K9, mas foi mais mérito da B4 depois da rechupeta. A B4 jogou bem demais, mas agora eu quero ver. Oh, Deus, vambora, garoto Alisson. Mas a retaguarda vai mandando um pouco de bala, fez a boa, Capinha vai subindo o Hulk. Tá muito machucado e olha o AKZ. Olha o AKZ. Nossa senhora, vai colocando 2 jogadores pro chão. Mas o Bepol tá por ali, AKZ. Tropa! TG faz um buia muito grande agora. Eles podem colar ali também nesse top 3. Danadinha foi feita, Pitbull. Segue avançando. Rambon já tá no contra dele. Deft vai correndo por ali também. Já tem informação. Olha o Osh, vai colocando 6 pro chão. O Pitbull, cuidado, mas o Lauri não quer brecar nunca, Macro, vai avançando por ali, o Zico foi finalizado, o Pitbull vai avançando, tá sem coleira, vai se pegando no gelzinho, foi feito por ali também, o Osh vai colocando mais um, olha a tropa da TG vindo avassaladora, o Gabriel do chão, o Pitbull foi dropado.
dropado, vai sendo rissado por ali. Chelsea maroto, hein? O Solid complicou, mas olha que sim, calma. Deixa o Armadinho clicar também. Olha a granadinha foi feita por ali, o Marco foi dropado, o GBR agora ele tá no clube sozinho, o vai ter que fazer a perfeitinha, ele tá indo com tudo, é a top 10 agora, top 10 não, filho, é a TG, mandou muita bala, aquela pinada vai acontecendo mais, ô Lolo, garoto PGzada, garoto Next, manda por ali, para o recuo por ali também, já tem o Splash, tá relacionado por ali, nossa senhora, quase que toma, hein, quase que toma, se o gel não vier feito ali, ia ser muito complicado conseguir tancar essa bala. O Nash vai mandando muita bala, já vai deixando muito miado. A Angels agora podendo fazer muito na boa. O Dragões não pode vacilar agora, porque se cair vai ser complicado. E opa! Olha uma outro time, chegando. Hein? Outro time. Levoy, é festinha atrás de festinha, Levoy. Esquece, a tropa tá subindo, não vai marcar não. E tá indo pra cima. Esquece, meu mano, Kaique, esquece. Isso que tá acontecendo. E olha o garoto PGzado, vai pegando o Screlly. Olha a DR se complicando por ali também. O GB tá sozinho. O Johnny vai finalizando mais um jogador. É apenas 3 jogadores. A tropa tá chegando. O Dragões. Agora é tudo com vocês, porque o Kaique tá no chão. E pode fazer squad wipe pra cima da tropa também. Dragões, calma. Mas aparentemente o Dragões não quer trocar agora, hein, Bruno? 2x5 igual na primeira partida, porque eles não foram bem, né? Eita! Nossa senhora! E olha a PG! Vai colocando o primeiro. O segundo jogador tá muito machucado por ali. Back na movimentação. É um confronto muito bom. O Darcy foi dropado. Lauri é double back na mão dele. O garoto misterioso mandando assistência por ali. Vai fazendo suporte. O misterioso. O Milhões e Cruz. É tudo contigo. Porque o Darcy está no chão. Lauri faz o gelzinho. O Lauri foi dropado. Olha o garoto misterioso. Uma bola na cara dele. O Darcy se mantém no chão. O Lauri vai ser finalizado. O Marco se mantém por ali também. Já vai risando. Não, hoje não, filho. Hoje não. Porque agora é um... Nossa senhora! Olha esse suporte! Faz a boa! É um 4-2 agora. Tá no chão por ali. Misterioso, não para de mandar bala. O Marco dropa mais um jogador. O Marco tá no chão. Agora é mais um. E assim, se cair agora fica muito complicado. O TG. Você tentou se aproveitar. Mas agora é o Cloud da Sensi! Gamer, é beijo, é tchau. A equipe da BD tá viva e a gente sabe que semifinal eles são bons e eles podem surpreender. Eu quero saber que... Ô, Leboy, pelo amor de Deus, comunica depois pelo menos no off, velho. Que mira é essa? Que mira é essa? Ô, misterioso, pelo amor de Já Deus. Falei, é o Brian. É o Os caras vê ele e falam, droga, é o Brian. Isso, e nossa senhora, que isso? Olha lá o Brian. É ele, Kikas Cup, já liderando 150, mas pra ali tem o Next também, olha Dragões, hein? Nossa senhora, Next, já vai finalizando, sim, vai perdendo o primeiro jogador, o Tuma tá voltando de base, Splash vai no número 2, o Bach tá sozinho, mas olha o Johnny! X5, é beijo, é tchau, é lobby, e parece que o Dragões não tá querendo... Olha quem tá vivo. Assumindo, e é Fabrício Dragões, Bruno! É isso, é a disputa quem leva melhor. E outra, é um 3x3 sincero. Ai, papai, então vambora. Cara, garoto Nest, já são 7 kills na conta deles. A top 10 tá querendo novamente essa primeira colocação. Nossa, já estão, né? O splashzinho do meu coração. Cuidado, porque a Dragões já tá por ali. O Amorim faz a boa, já vai avançando. E tem o posicionamento. O Amorim ali tá muito avançado e o Pax tá longe, hein? O Pax, você agora vai ter que dar um suporte perfeito, porque é um 3x3 do Pax. Nossa, que azar, hein? Que azar foi esse? É apenas 2 jogadores top 10. Olha, avanço. Olha o Splash. Mandando um pouco de bala. Agora a situação ali da top 10 é muito complicada, porque só tem ele, Gil e o Amorim. O Pax caiu, produção. Faz aquela braba, produção. Porque agora os jogadores vão ter que se desdobrar para tentar fazer a boa. Porque os Dragões vai marcar a positiva. E olha, o Next já pegou informação, já vai finalizando. E é o 3x2. Olha o Jones, hein? Olha como ele avança. A Dragões podendo fazer esse buia. Se fizer agora, vai ser dobradinha, mas tem um Gil pelo caminho. O Gil, que essência é essa? Mas para que deu Next, é alto na mão dele. Mandando um pouco de bala, não encontra o primeiro scope, Gil se mantém por ali, vai risando o jogador, é pelos jogadores agora, é o 2x2-0, Next se mantém por aqui, errou a primeira bala, mandando muita bala, o Gil deu aquela queda também, o que tá acontecendo na top 10, a Dragões vai fazer mais um buga, é o Splash, é o grupo Next, Splash foi spotado, olha essa bala vai cantando, o Nextzinho vai com tudo, Amorim, ele vai ter que fazer um milagre, é o 2x1, é o clutch perfeito, pra tentar continuar na liderança, Amorim, é ele mandando muita bala, mas não, o que é que você tá fazendo abandonado?
espotado. E olha, o Guizinho vai tomando muita bala da Cruz, vai dar boa. A Open vai cantando por ali também. Vai demorando mais um jogador. Olha a nós, podendo fazer a boa. O da Cruz agora, ele vem na Sense. É o 3-2 agora. O Lauro tá subindo, mas foi dropado por ali também da Cruz. Tá espotado, tá no morrinho. É o 2-2. A TG veio pra incomodar a Noise. A Noise pode estar invertida. Meu Deus do céu, gente. Meu Deus. Olha esse bololô. Nossa, vai fazer a boa, Lauren. Ele tá com a sua P40 na navalha e foi espotado. Olha o da Cruz, vai dando muita bala. Mas Lauren acha que ele capinha. Da Cruz dropa. O Pitbull agora ele tá sozinho. É o 2-1. A Noise podendo levar a TG. O tropa chegou, tropa chegou. Rapaz, olha a tropa. Não acredito. E vai pegar de ladinho. Que situação complicada. E olha ele, a Misha. Já foi exportada por ali. Da Cruz se mantém. A situação da Noise agora é complicada. Que isso, Jordan? Que isso, Jordan? É Tepar e agora a Noise praticamente caçada por aqui, Bruno. Festinha pra cima da equipe da Noise, eles estão sendo caçados nesse momento, e o modo que eles foram na verdade, a tropa veio caçar uma trocação que poderia acontecer e encontrou a trocação antes até, só que o AKZ acaba caindo. A equipe da Noise é muito resiliente, eles são fortes demais e estão indo muito bem. 4 abates já. Meu Deus! E olha a Misha, coloca na cruz pro chão. O Jordan agora tá no clutch perfeito. Ele vai ter que fazer mais que a boa. Se a Noise cai agora, a situação complica. Porque vai conseguir sair mais uma vez. E ó, o Pitbull tá em cima do Jordan. O Jordan tá no bololô. O Jordan vai no avanço. O Gelson foi feito. Olha o jump shot. Jordan zera. Já tá muito machucado. O Pitbull por ali. A Topa tá vindo com tudo. Jordan vai pegando posicionamento. A negativa por ali também. Olha essa bala, Pitbull! Já manda a Noise de base para o lobby. Complicou demais. Mas agora é o 3-1. A TG se mantém no confronto. A Topa se mantém por ali também. Olha ele, Kaique. Nossa, Pitbull. Tá nervoso, tá raivoso. Mas a música acontecendo. Olha o garoto Six se mantém por ali. Pelo isolamento. Essa bala vai cantando, Bruno do céu. God tá viva, o bicho Pepão, esse garoto tem a bala, e olha o misterioso X5 chegando, hein? Olha o X5 chegando, que já fez o bonito de hoje, tá jogando muito bem e tá querendo subir mais nessa tabela, porque o patrão tá aqui assistindo e tem que perder, pode perder, mas tem que perder com honra e mérito, né, Leboy? Não, é isso. Se é pra cair, cai atirando, né? Exatamente. Essa palavra. Agora eu quero ver. É o 2-1. Perdão. Perdão, é o 2-1 mesmo. É a X5 e a Deus. Olha ele, misterioso. P40 vai cantando por aí também. Ele quer levar na M500. Olha essa bala. E temos uma X5, hein? A DR indo pra cima da X5. A X5 agora tem 2 jogadores no chão. Vai ser do primeiro. O Baque. Nossa senhora. Olha o FN. O misterioso tá 6. Ele tá sozinho. A situação muito complicada, PG0 tá em cima dele. Se sair dali, tem um suporte acontecendo. Olha o Geal, foi feito. O jogador da Sense vai correndo por ali também. Ele tá sozinho, tá agonizando. O Bach não tem mais o que fazer, porque ele já foi dropado. O Gelson foi feito e nossa senhora. Isso, B4. A B4 tá demais. Vai chegando mais uma equipe. Olha a Deus, vai se mandar o Chris por ali também. O Tifu vai tomando muito balinha na cara. Foi dropado. R7 tá bem longe. O da Sense tá sozinho. E olha, o da Sense agora é o momento de aproveitar, hein, Boy? É o momento dele se fingir de pedra. Fica quieto ali e finge que nem é com ele. Gente... Nossa senhora! O Mac! Eu digo mais, hein? Se a B4 joga nessa postura desde o início da primeira queda, mas aí complicou pra ele. O da sexta foi escurado. E olha o Pepão, hein? O Pepão, mas tem o Jordan. O Jordan tá do outro lado. E olha o Prozinho. Olha o Prozinho que pode aprontar pra cima do Luca. Mas ele tem que... Nossa senhora! Olha o Capinha. Luca tá muito machucado. O Prozinho na movimentação. A bola vai dropando. Da Cruz coloca o Prozinho pro chão. É o 3-2 agora. Perdão, é o 4-2. Olha o Prozinho. Da Cruz tá no chão. Segue por ali também. O Jordan vai dando suporte e é dual back na mão dele. O Pepão! O bicho Pepão tá complicado. E olha a B4 pressionando que eu pedi. A TG na trocação. E olha a TG também, meu Deus do céu. O Lauro tá sozinho. Ele vai fazer mais que a boa. A bola vai cantando. Olha a TG voltando mais cedo. Papai do céu, Bruno. Da T10 não fazer nada. E olha, o T10, calmou. Velho Jordan, ele tá no chão, tá mandando muita bala. Pepão vai colocando o primeiro jogador pro chão. Mais chega para ali o Tolozinho. É 2 jogadores, adeus. Perdão, é 2 jogadores. Agora o Luca tá sozinho. Se cair agora, pode dar Deus. Deu aquela primeira pinada. É 74 de HP. Pinou de novo. O Pepão tá safe, faz a boa. Movimentou pra direita, pra esquerda. Olha ele. Nossa!
senhora! A top 10 vai ter que jogar na cautela, não pode vacilar e ter uma deusa, hein? E olha o Kaique, vai se complicando. A garota Misha já vai colocando aqui gelzinho, balba alta no coldre dela. Fez mais um gel, Caicão. Olha o pezinho. Nossa, Misha, que isso? A Misha não quer cair, mas agora ela foi dropada. O Hulk se mantém, mandou muita bala. O Kaique tá no clote perfeito. É ele, o Hulk. O Hulk vai escutando granadinha. Eita! Olha esse pinball. Se ele fazer a boa, vai ser gênio. Mas foi explotado. Kaique tá muito machucado, Kaique. Temos Experiência jogou apostando que a T10 ia cair cedo. E a T10 tá aí viva, ó. Agora que vai ter a trocação PD contra a T10. Até ele, pode cair top 3. Pode cair top 3. E olha a droga da BD. Vai avançando. Granadinha vai fazendo boa demais. A BD se cai agora. O título pode ficar em questão. Nossa, olha no o top 10. Tá muito machucado. Já tá chegando por ali também outro time. Pra incomodar. A Dragões agora não podendo cair de jeito nenhum. O Kai está chegando. O Pedreiro vai marcando por ali também. O Jones derrubado. por ali. Já vai cair o primeiro jogador. Vai finalizando. Granadinha vai sendo feita. A BD por ser dizimada. Olha o Gil, vai colocando mais um. Agora é tudo na mão do Next. Vambora, top 10. Vambora, BD. Que espetáculo, né? Que tá sozinho. A bem caiu. É top 2 pra eles. Olha essa bala. Mandando muita bala pra linha. Marcelo. A Evelyn tá ativada. A top 10 tá vindo pra esse Goiás.